E o pedido de ajuda hoje é na casa da dona Maria Célia, que nos ligou para contar a sua história e pedir a sua ajuda. Para você entender o que a dona Maria Célia está passando, a gente vai conversar agora com ela. Dona Maria Célia, o que está acontecendo? Do que você está precisando? Ah, eu estou precisando de alimento. Sim, porque minha água está cortada, precisando pagar minha água. Não posso mais trabalhar, estou muito doente. Até os exames para mostrar, se você quiser ver os exames, pode vir. Então, estou passando muita dificuldade. Gostaria que a pessoa me ajudasse, que a sociedade me ajudasse um pouco. Estou passando muita dificuldade mesmo. A dona Maria Célia estava me contando que ela foi diagnosticada, né? Você está com um tumor no útero. E aí, isso faz com que ela tenha se sentido fraca, além de estar com dores no braço, né? Você estava reclamando de dores. Tem inchado meu braço, que eu estou com dor no braço. Eu não aguento nem o peso da vassoura, parece que os ossos estão tudo doendo. Então, tá muito difícil para mim. O médico passa remédio, eu não como porque eu não tenho dinheiro. Aí hoje você mora aqui com seu filho e as duas netas. E as duas netas. Hoje eu moro com meu filho e as duas netas. E no momento, como você falou, por causa desses problemas, você não tem conseguido trabalhar? Não tem conseguido trabalhar. Não tem. E a renda dessa casa, qual tem sido? Eu pego 150 do Bolsa Família. É 150 reais, então, para sustentar vocês quatro? Nós quatro. 150 para sustentar nós quatro. E não dá, realmente não dá. E aí com isso, né, você falou que tá até passando fome, né, não tem comida. Não tem comida, não tem nada. As meninas hoje comem um arroz branquinho, não tem. Realmente só tô aqui pedindo ajuda porque eu não tenho condições. E você tava falando que o seu filho também tá sem emprego. Tá sem emprego, até se alguém tivesse um emprego para arrumar para ele, seria muito bom. Um emprego também, né, seria bom arrumar um emprego. Mas a propaganda dele então, quantos anos ele tem, o que é que ele sabe fazer? Ele tem 20 anos. Ele trabalha de tudo. Mas de tudo. De tudo. Se tiver aí disponível, se você tiver, né? Ele é trabalhador, dona Maria. Trabalhador. Graças a Deus é trabalhador. Precisando de um serviço demais. E aí, além, né, de tá faltando comida e todas essas dificuldades, a sua água e luz também tá sem pagar desde que mês, dona Maria Célia? Olha, eu tô com 3 talões de água. Já cortou ainda não? Já corta amanhã. Prazo limite é nessa terça-feira, se não for pago, vai ser cortado. Vai ser cortado. Aí eu preferia que me ajudasse a pagar a água, porque a água faz mais falta do que a luz. A luz eu fico sem. Eu, sem água ninguém fica. Fica difícil, né? Difícil. Conta pra mim aqui, você tá com fome, você tá com vontade de comer alguma coisa que não tem mais na sua casa? É? Uhum. O que é que você queria comer? Lá na minha casa de macarrão. Nunca mais você comeu macarrão? Aham, nunca mais. Então fala assim, quem puder dar um pacote de macarrão pra você, que você vai gostar muito. Aham, eu gosto muitinho. Ah, tá bom. E você, também tá com vontade de comer alguma coisa que nunca mais você comeu? Aham. O quê? É, macarrão, feijão. Ah, macarrão e feijão. Nunca mais você comeu esses dois? Uhum. Tá. E eu como pacote de bolacha. Ah, muito bem. Então, quem puder contribuir, né, dando macarrão, feijão para essas bolachas, para ver esse sorriso lindo aqui, vai ser muito bem aceito, né, dona Maria Célia? Vai ser muito bem aceito. A dona Maria Célia mora aqui no Cidade Jardim 2. Eu vou estar colocando o telefone dela aqui para contato, aparecendo aqui para vocês na tela. Quem puder, só entrar em contato com ela. Ela não tem telefone. Esse telefone dela, esse telefone que está aparecendo é da vizinha da frente, né? Que é como você entra em contato com você. Da vizinha da frente, aí qualquer coisa pode ligar para ela que entra em contato comigo. Da minha vizinha da frente. Então, a principal ajuda hoje para a senhora é comida, né? Um emprego para o seu filho. Quem puder também estar contribuindo a ajudar a água, né? Pagar a água vai ser ajudar bastante. E eu tenho uns exames tudo ali, se vocês quiserem mostrar também. Meus exames estão tudo ali. Porque, nossa, realmente está difícil. Está difícil mesmo. Está muito difícil. Eu tenho que fazer de tudo, mas eu não consigo. Sobreviver. Hoje eu não tenho hora nem fazer arroz. Sobreviver só com 150 reais não dá. É, não dá. Aqui. Não dá. Não dá mesmo. E tem dia que eu vou pro hospital, fico 10 dias, 15 dias internada. É desse jeito minha vida. É mais hospital do que em casa. E quando você vai pro hospital, quem fica com as meninas? Ah, meu menino fica. Aí leva lá pra minha irmã, lá no Jacutinga, é assim. E vai dando um jeito, né, dona Maria Célia? Vai dando um jeito. Só que eu queria tanto também que essa cirurgia minha saia logo, que eu não aguento mais.
Então a senhora também está na fila de espera para poder fazer a cirurgia. Estou na fila de espera para fazer duas cirurgias, mas não sai. Não consigo, não sai. Tem dia que eu fico muito, com muita hemorragia, não consigo levantar. É meus vizinhos aqui que me ajudam. Deus diz que me ajuda. A Cidade Jardim aqui é uma grande família, né? Onde todo mundo se ajuda um pouquinho. Cada um ajuda o outro um pouquinho. Não pode. Tá bom, então, Dona Maria Célia, nós viemos aqui, né, para você contar a sua história e fazer esse pedido aqui para o nosso telespectador. Quem estiver assistindo, pode tentar entrar em contato que puder ajudar a Dona Maria Célia por esse número que está aparecendo, vai falar com a vizinha dela. Ou quem estiver aqui próximo, né, que mora aqui no Cidade Jardim 2, ela mora aqui na Rua 1, quadra 32, lote 38.